ver, amor? Agora tenho que chegar para trás um bocadinho. Só para vocês verem. Agora vou rechear os peixinhos com peso. Com pota de peso, pode ser? Oh, meu amor, eu estou-te aqui a atropelar. Cheia isso um bocadinho para ali. Estão a ver? Mais um bocadinho, isso, mais um bocadinho. Boa! Não, não. Olha que delicioso. Olha, disse adeus, meu cientista. Até à próxima. Ele está ali que é chocolate, mas ele não vai dar nada. Ah, não vamos não. Ou acha que o senhor merece? Não, porém. Ah, pois. Ah, um pouco. Não pode comer muito, senão fica gordinho, não é? Olha. Ora, ora, está ali uma menina a dizer que é fingir, ora, ora. A dizer disparado, tudo o que elas estão a dizer. O que é fingir? Olha ali os piolhos dele a saltar lá em cima. Está cheio, cheio de piolhos. É uma fruta, é uma fruta. Sabes quantos anos é que eu tenho? Tem 10 vezes mais comigo. Olha lá, e agora? E agora está difícil. Já nem sabem matemática. Não é nada. É cabelo sintético. Deixa-me chegar um bocadinho para trás, minha querida. Só podem voltar agora ao vosso lugar, ok? É mais fácil. Vamos lá. Não é por trás, há uma fábrica de cabelo. Tira essa fruta. Isso é uma fruta! Se quiseres eu posso te emprestar uma. Posso dizer? Tenho umas de chocolate. É uma fruta da minha mãe. Meu Deus, é uma fruta. Eu não tenho uma fruta! Como é que tu fazes para tomar tão bem essa fruta? Queres beber? Falta pouquinho. Vamos provar com as bolachas. É bem mais do que o sabor. Então, amiguinhos, estão a gostar? Ai, não ouvi nada. Estão a gostar? Ah, bom. Ah, então não há bolachas. Pronto, podem se ir embora, adeus. Tchau, então vamos embora. Ah, bom. Mas vão gostar mais é quando for no final. Aí é que vão gostar depois. Ora bem, já misturámos aqui os nossos pozinhos mágicos com o chocolate. Tem aqui muita magia, muito amor e muito carinho. Temos chocolate branco. E agora o que é que vamos fazer? Vamos tapar os nossos chocolatinhos. Boa! Olhem lá esta... Olhem que delícia! Uau! O que é que vocês precisam fazer? Isso é muita gordura! É muita gordura? Não! Tem muito, mas é açúcar. Claro que não! Não, este é um pouquinho. Agora vamos tapar o nosso chocolate. Não é branco, é o que dizes. Tem muita gordura, mas de vez em quando o pouquinho faz mal. Mas é muito. E agora o que é que vamos fazer? Vamos fazer aqui outra magia. Este laboratório é cheio de magias, vocês já viram. Para se esconder o cano interior, assim é uma surpresa. Exatamente, claro. Cada vez que uma bolachinha é uma surpresa. Para não ser pelo formato, para se lembrar, não é? E agora vão dizer, com os peixinhos, o que é que lá tem? Vocês vão dizer, magia e surpresa, não é verdade? Não é não! Então? O que é que tem? Eu lembro disto tudo. Era o quê? Tinha os peixinhos da horta. Peixinhos da horta! Ai, este senhor doutor cientista, está tudo trocado as ideias. Olha um peixe tão grande, ficou de fora. Pêssego é grande. É, era magia. Magia. É porque ela era magia. Estava ao pêssego. Apareceu agora aqui. E eu tive que tirar, porque senão não conseguia tapar aqui os nossos peixinhos. Ah, então, só... então e todos vocês andam na escolinha? Então, mamãe, eu não. Sim! Então, oh. Tu queres tapar. Estão a ver. Aqui. Quero fazer isso. Chega! Aqui. Olha, mais magia. Já tem um bocadinho de gosto. Agora vamos tomar aqui muitos miminhos. Olha, já tem muitos miminhos. Estás a ver? Está aí doce. Sabes que o
Isabel. Gosta sempre de dar nas vistas. É mentira! É mentira! É mentira! Vamos tapar a barriga do nosso peixinho outra vez. E já estamos bem. E pronto, temos os nossos peixinhos prontos. Vamos agora fazer o mesmo aos corações. A mãe sabe que tem os peixinhos. Boa, muito bem. Assim é que é, mais simples. Isso. Vocês já foram ver as esculturas de chocolate? Já! E gostaram? Sim! Vocês sabem que eu fiz parte da equipa das esculturas de chocolate? Não! Não sabiam? Sabem qual é a minha peça e da minha equipa? Logo a primeira da entrada, onde tem aqueles meninos a comer muito chocolate. E gostaram? Até qual foi a peça que vocês mais gostaram? E pode! De laranja? Com certeza, de cor. Desculpa. Gostaram dos cheiros da cozinha? Estavam na cama. Vou dar aqui uma listazinha. Já viram? Sim. Não? Já estão douradinhas? Já? Não, vou virá-las. Ainda vai virar. Vão começar a ficar douradas. Dourado. E depois queimam de um lado e ficam... E vocês já sabem fazer a magia do chocolate, não já? Não. Não? Então vocês aprenderam. Estão aprendendo. Sim, a massa é para ir aquecendo, é? Agora sei, eu não fiz. Ah, não fizeste? Eu nem treinei, nem um passo. Ai, pois e agora? Não sei como é que eu vim aqui e estou pedindo a fazer. E agora como é que vamos resolver este problema? Eu nem treinei. Perfeitos! Obrigada! Agora vamos pôr um bocadinho no frio para ter mais magia, ok? Sim! Quero que seja uma surpresa maior ainda. Isso é rápido! E eu nem vi nada. Eu nem vi a treinar, nem a treinei. Não sei como é que agora vinha fazer. Ora bem, já estamos a fazer os nossos chocolatinhos. Já terminámos de fazer uns peixinhos lindíssimos e uns corações do quê? Do amor! Do amor! Do amor! Bem, agora o que é que vamos ter a seguir? Vamos lá perguntar o que é que vamos a seguir agora? E agora vamos molhar as nossas bolachinhas. Pode? Vamos molhar as nossas bolachinhas no chocolate. Parece-vos bem? Que bom, pá, que bom! Mais outra magia! Temos que ir por ordem. Vamos começar pelos meninos lá de trás. Pode ser? Vocês gostaram deste laboratório? Acham que aqui se fazem coisas deliciosas? Querem voltar outra vez? A sério? Sim. Então lá, vamos lá. Vamos molhar a bolachinha e vamos tirar o excesso. Vamos sacudir, ok? E vai ficar assim uma bolachinha cheia de chocolate. Vamos colocar aqui para secar. Vamos lá. Agora tu. É uma parte, exatamente. Eu vou meter todos. Isso. Mais? Não, tem que haver ciência pelo meio. Ah, sim. Está bom? Boa! Olhem lá este coração tão delicioso. Tão bom! Pode ser que eu vou fazer no forno. Sim. Eu já vontade. Deixa-te dar para ela vir fazer. Isso, peço desculpa. Pode? Já todos vão fazer, todos, espera um bocadinho, querido, só um bocadinho, que agora a nossa amiga está a fazer a magia dela, cada um faz a sua magia, ok? Vamos lá, coração do amor, e tu pões a estrelinha, boa? Isso! Ai, tu és guloso! Sabes que eu também gosto de pôr tudo por dentro? Também gosto! Então vou meter a sério! Vais meter a sério? Não. Thank you.
Está quente? Está quente? Está quente? É bom? Não. Bom? Ah, ele gosta muito de chocolate. Ele faz assim. Tão bom. É bom ou não é bom? Ai, que bom, não é? Oi! Agora aqui o nosso companheiro. Muito close, pois muito close. Eu vim disso há bocado, porque a Dina fica sempre assim. Eu nunca fiz isso a uma borracha. Quer que eu saia? Diga. Bom, amigo? Ó, podes colocar no papel. Isso. É, está uma toda. Está deliciosa? Está muito linda. Está perfeito! Tinha que esperar quando a senhora vem aqui ao forno. Isso! Boa! Agora tinha que não, é só um bocadinho. Não tens papel, amor? Não. Ai, este coração vai ficar tão lindo. Uau! Uau! Tu já fazes baixinhas lá em casa com os chocolates, estou a ver. Não tem, muito, não tem muita bateria, minha está quase a acabar também. Agora aqui o nosso jovem. Não queres que este coração faça um pouquinho? Ainda tenho um bocadinho, minha dá para uma 45 minutos. Olha, tem coisas. Chocolate para vocês falam vocês? Os últimos são sempre os primeiros. Vê lá se o chocolate já está duro. Que é para eles fazerem. Mete lá o dedo a ver se já está duro. Já está bom. Chocolate. Chega-se um bocadinho para lá. Ficou duro. Não, o teu chocolate da bolacha já está duro. Só um bocadinho, amor. Só um bocadinho. Ai, para os amiguinhos do lado atrás fazerem. Se calhar só no frigorífico que ficava. Queres que eu faça por ti? Eu faço. Depois vais te arrepender. Bolachinhas destas, um laboratório de chocolate. Tu nunca comeste toda a vida. Tão deliciosas e cheias de magia. Tão maravilhosas. Faltas tu, companheiro. Ou já fizeste as tuas? E agora podem começar a comer as bolachinhas e o vosso leitinho. Bom apetite! Bem, eu a foto para você. Olha, foi-se embora, queria vir comer bolacha, já viste? E eu tive que mandar embora. E o meu quarto? Está frio? Não está. E então, as bolachinhas estão boas? E o leitinho? Está delicioso? Mostra. Ai, eu não estou a ouvir nada. Olha, olha o leitinho que chegou agora. Está a dar tudo aqui bem. A tua voz. Já não temos mais. Será que podemos dar um bocadinho de leitinho ao senhor cientista? Vamos dar então um bocadinho de leitinho a ele. Nós tivemos aqui um grupo de amiguinhos fantástico. É verdade. Vamos lá, ele merece aqui o senhor cientista uma bolachinha de chocolate e um leitinho, vamos lá, um leitinho. Ora, pronto. Então, amiguinhos, espero que tenham
gostado e até uma próxima. E um bom apetite. Beijinho para todos. Agora experimentar em casa com os vossos papais. Não é tão bom, não é? Quem é que vai experimentar em casa? Podes fazer, podes. No laboratório das experiências tudo é possível. Pelo vosso silêncio parece que está muito bom, ou não? Sim. E o que é que falta? Falta mais alguma coisa? Então os nossos chocolates? Já se esqueciam da magia. Eu fiz-vos uma partida, estava a discutir com vocês. E vocês não me diziam que faltava qualquer coisa. Não era? Faltavam os nossos chocolatinhos. Estão todos animados. Olha lá o coração do amor. Estão lindos? Olha lá a magia. Ficaram lindos ou não? Estão bem. É uma magia a sério. É uma magia. Esta magia só se faz no laboratório aqui do chocolate, não é? Claro. Tem que ficar outra vez fazer magia. Amanhã temos mais magias. Não temos? Não pode vir. Que chato. Oh, que querias vir, era? Fica para a próxima, não é? Tens que dizer à mãe para fazer bolachinhas em casa, deliciosas, com chocolate e leitinho. É tão bom, não é? Que delícia. Valeu a pena vir ao laboratório do chocolate? Agora vamos ver como é que estão os nossos peixinhos aqui do laboratório. Uau! Olhem que lindo! Não parece o Nemo? Está fantástico ou não? Ah, pois é verdade, esqueci-me. Este ainda é um Nemo bebê, ainda não está cor de laranja. Quando ele crescer vai ficar de cor de laranja, de certeza. Temos que fazer mais experiências, percebe? Não é não! Então, tem que trazer um 40, pá, tem que trazer um 40 para a próxima. Ai, o senhor cientista está a sair umas ideias fantásticas. O que é um 40? É um pozinho. Vai dar cor, um pó, um líquido que vai dar cor ao nosso chocolate branco. Vocês viram as esculturas? Lembram-se das esculturas que tinham cor? E os corações verdadeiros são vermelhos. Exatamente. Lembram-se que tinham lá peças em chocolate de cor? Aquilo é chocolate branco com corante. Que nós podemos dar cores diversas. Isso é uma magia. É uma magia que dava cor a todos os chocolates de qualquer cor. Muito bem. O outro chocolate é escuro. Vocês não provaram o chocolate de leite? Não, não foi. É castanho, este não tem cor. Oh, mãe, não sei, podes lá para casa, mostrar ao pai e à mãe, tu que sabes. Aqui está, companheirinha. Marinho. Então, gostaram todos de fazer os peixinhos e os corações e comer bolachinhas? Só que tem um peixinho! Só o peixinho! Então, em coração, não gostaste? Mais ou menos. Mas vem que fazer. Não. Está aqui, mas vou segurar assim. Mas,
Tens a mamãe ao pé de ti? Mostro... A mamãe vai te dar a chuva. Vamos para cá. Levas a cidade. A ver o que é isso? E até uma próxima. E prazer em te ver. E o que é? O que é? Gostei. É laranja? Laranja ou peixe? Laranja ou peixe? Laranja. C'est bon? C'est bizarre parce que c'est une personne qui parle français et elle est dans le monde du siècle. Obrigada. Oh, e há um problema. Obrigada. E à próxima. Um pedinho ao pai. Ao pai, seu pai.